Salut, salut, salut tout le monde. Nous sommes Berly Pascal et bienvenue sur la chaîne YouTube. Mouin. Dans la vidéo aujourd'hui, c'est un coup portugais lié. Alors, abonnez-vous à la chaîne, quittez le like là et puis, vamos là. Oi, gente. Foi na reunião hoje? Qual o seu trabalho? Você tem um chefe? Você trabalha em qual empresa? Em qual supermercado você trabalha? Você gosta de ônibus ou carro? Vai de pé ou de carro? Mora na cidade ou no exterior da cidade? Vai na feira hoje? Não vai sair hoje? Não vai caminhar hoje? O que você tenha feito? O que você aprontou? O que aconteceu? Você entendeu? Tá esperando o quê? Você não quer sentar? Você aceita isso? O que você acha de voltarmos? Eu não acredito. Ela sabe disso. Ele sabe disso. Não tenho a menor ideia. This feeling inside my bones, it goes electric.